Olá, meu nome é Célia Marques e hoje eu vou mostrar para vocês como vocês podem deixar o seu manjericão mais forte. Dá uma olhada, ó. Pezinho lindo de manjericão que eu tenho aqui. E para ele ficar mais forte, você tem que tirar as flores dele. Para ele ficar mais resistente. E mais forte. Se você deixar as flores, ele vai ficar muito mais cheiroso, né? Vai ser bom para as abelhas polinizar. Só que ele vai tirar um pouco da força do seu manjericão. E se você, no caso, retirar as suas flores, ele vai dar muito mais força e resistência para o seu pezinho de manjericão. Dá uma olhadinha que lindinho esse pezinho de manjericão que eu tenho aqui. Eu vou retirar todas as florzinhas dele para ele ficar mais forte, né? E resistente. Choveu, né? Época de chuva. E tá bem florido, né? Tá muito bonito as plantas. Então a dica de hoje é essa, pessoal. Você quer um pezinho de manjericão bem forte e resistente, você retira as flores dele. É igual o coléu. Coléu também, para você ter ele mais forte e resistente e durar um pouco mais, você retira, né, as flores deles, que é parecido até com esse daqui, para ele ter mais resistência. Então, tá aqui mais essa dica maravilhosa para você. Se você quer ter o seu pezinho de manjericão bem mais forte, você retira as flores deles, que é esse pendãozinho que nasce aqui. E se você quiser mais aromático, você deixa as flores. Então, se vocês gostou, compartilhe, que ajuda muito o canal a crescer. Até mais!